Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Na aula de hoje, nós vamos aprender a fazer esse lindo sapatinho de bebê. O ponto é muito fácil de fazer. Eu já fiz um outro sapatinho com esse mesmo ponto aqui no canal, que também ficou muito bacana. Vou deixar aqui embaixo o link para vocês. E aqui eu trouxe esse outro modelo, né? Um pouco diferente, usando o mesmo ponto. Coloquei esse enfeite de pérolas aqui em cima, mas vocês podem colocar qualquer outro enfeite ou deixar sem nada, que também fica muito bonito. Esse tamanho vai servir de 0 a 3 meses. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês outros tamanhos para que vocês possam, né, aumentar a peça. Aqui no vídeo nós vamos utilizar essa linha. A tex dela é 295 e ela é 100% algodão. Vamos utilizar também uma agulha número 2,5 milímetros. Se vocês já estão gostando do vídeo, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho da notificação para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos que eu posto aqui para vocês. Vamos lá então confeccionar juntos mais essa peça. Inicialmente, vamos começar fazendo um cordão com 43 correntinhas. Eu vou fazer todas as minhas correntinhas aqui e já volto com vocês. Depois de fazer os 43 pontos aqui, né, de correntinhas, nós vamos começar a trabalhar na segunda correntinha. Então, temos aqui a primeira e a segunda. Na segunda, nós vamos colocar a nossa agulha e vamos fazer ponto baixo. Essa carreira, vamos fazer ponto baixo em cima de cada corrente que temos de base. Vou fazer toda essa minha carreira dessa forma e já volto com vocês. Depois de terminar a primeira carreira, nós ficamos com 42 pontos baixos nessa parte. Agora, nós vamos fazer uma correntinha de subida, viramos o trabalho e vamos continuar fazendo ponto baixo em cima de cada ponto que nós temos aqui de base. Então, nós vamos no segundo ponto, porque essa correntinha já serve como nosso primeiro ponto baixo da carreira. Então, nós não vamos entrar aqui para fazer o próximo ponto baixo. Vamos aqui no segundo. Colocamos a agulha e fazemos ponto baixo. Vamos no próximo e fazemos ponto baixo. Dessa forma, vamos fazer a nossa carreira toda. O último ponto baixo da carreira, nós vamos fazer em cima dessa última corrente que temos de base. Depois, fazemos uma correntinha, viramos o trabalho e vamos continuar fazendo ponto baixo em cima de cada ponto de base. Dessa forma, nós vamos fazer por 4 carreiras. Já estamos aqui na terceira, vou fazer a terceira completa, mais a quarta, e eu já volto com vocês. Depois de terminar as 4 carreiras aqui, ficamos com aproximadamente 2 centímetros essa parte. E aqui de comprimento da nossa peça, nós ficamos com 19 centímetros. Agora, nós vamos fazer 2 correntinhas de subida. Vamos virar o trabalho e vamos começar um ponto um pouco diferente. Laçamos a nossa agulha, vamos pular um ponto e vamos aqui no segundo. Fazemos um ponto alto. Laçamos a agulha e agora nós vamos voltar nesse ponto onde nós pulamos e vamos fazer 2 laçadas no mesmo lugar. Então, aqui fizemos a primeira, laçamos a agulha, voltamos no mesmo lugar e fazemos a segunda. Depois, laçamos a agulha e tiramos todos os pontos juntos. Laçamos a agulha, pulamos um ponto, vamos lá no segundo. Fazemos um ponto alto. Laçamos a agulha e vamos voltar dentro desse espaço que nós pulamos e fazemos 2 laçadas. Laçamos a agulha e tiramos todos juntos. Laçamos a agulha, pulamos um ponto de base. Esse ponto aqui, nós já utilizamos aqui do lado, né? Então, não contamos com esse.
Pulamos um ponto, vamos aqui no próximo. Ponto alto. Laçamos a agulha, voltamos aqui onde pulamos e fazemos duas laçadas no mesmo lugar. Laçamos a agulha e tiramos todos os pontos juntos. Dessa forma aqui, nós vamos fazer por toda a nossa carreira. Quando chegarmos no final, eu volto com vocês. Chegando aqui no final da nossa carreira, nós laçamos a agulha, vamos pular um ponto, vamos no próximo, fazemos ponto alto, voltamos naquele que nós pulamos e fazemos duas laçadas dentro do mesmo espaço. Depois, tiramos todos juntos. Laçamos a agulha e dentro dessa correntinha que nós temos aqui, que fizemos de subida na carreira passada, nós vamos colocar a nossa agulha e vamos fazer aqui um ponto alto para finalizar a nossa carreira. Então, aqui finalizamos com ponto alto e aqui no início nós temos aquelas duas correntinhas que fizemos de subida, elas já servem como o primeiro ponto alto dessa carreira. Agora, nós laçamos a agulha e vamos fazer uma correntinha. Viramos o nosso trabalho e essa carreira nós vamos trabalhar ponto baixo sobre cada ponto que nós temos aqui de base. Então, aqui nós já temos uma correntinha que serve como o primeiro ponto baixo da carreira. Nós não vamos trabalhar aqui, vamos aqui no próximo e fazemos ponto baixo. Vamos no próximo espaço e fazemos ponto baixo. Então, em cima de cada ponto que nós temos aqui de base, nós vamos fazer um ponto baixo. Vou fazer toda a minha carreira e já volto com vocês. O último ponto baixo dessa carreira, nós vamos fazer nessa segunda correntinha que temos aqui, que fizemos de subida, né, na carreira anterior. Então, aqui nós fazemos o último ponto baixo. Ficamos aqui com 42 pontos baixos, contando com essa correntinha que fizemos de subida aqui no início. Agora, nós fazemos novamente duas correntinhas de subida, que já servem como nosso primeiro ponto alto da carreira. Viramos o trabalho e aqui nós vamos trabalhar, né, repetindo essa carreira que fizemos aqui de pontos altos. Então, laçamos a nossa agulha, pulamos um ponto de base, vamos lá no próximo. E fazemos ponto alto. Laçamos a agulha, voltamos aqui onde nós pulamos e fazemos duas laçadas no mesmo lugar. Depois, tiramos todos os pontos juntos. Laçamos a agulha, pulamos aqui um ponto de base, vamos lá no próximo. Fazemos ponto alto. Laçamos a agulha, voltamos aqui onde nós pulamos e vamos fazer duas laçadas. Laçamos a agulha e tiramos todos juntos. Então, dessa forma, vamos repetir, né, exatamente o que nós fizemos aqui. Vou fazer toda essa carreira e já volto com vocês. Finalizei, então, essa carreira com um ponto alto em cima dessa correntinha que nós fizemos aqui de base. Agora, nós vamos fazer uma correntinha de subida, virar o trabalho. E aqui, nós vamos repetir essa carreira aqui de pontos baixos. Então, vamos aqui nesse próximo ponto alto e fazemos ponto baixo. Vamos fazer ponto baixo sobre todos os pontos que nós temos de base até o final da carreira, ficando aqui com 42 pontos novamente. Então, eu vou fazer toda essa carreira e eu já volto com vocês. Terminei aqui a minha carreira fazendo ponto baixo em cima dessa segunda correntinha que temos aqui de base. Então, agora, nós vamos precisar repetir essas duas carreiras mais uma vez. Então, agora, nós vamos fazer duas correntinhas de subida, vamos repetir essa carreira de pontos altos, depois fazemos uma correntinha de subida e fazemos essa carreira aqui de pontos baixos. Então, eu vou fazer mais essas duas carreiras aqui em cima e já volto com vocês.
Terminamos aqui então essas duas últimas carreiras, né? E ficamos com três carreiras com esse detalhe. Agora, para finalizar essa parte, nós vamos fazer mais uma carreira de pontos baixos em cima de cada ponto baixo que nós temos aqui de base. Então, fazemos uma correntinha, viramos o trabalho e vamos continuar fazendo ponto baixo. Vamos fazer mais esta carreira e eu já volto com vocês. Quando terminamos aqui a segunda carreira de pontos baixos, nós ficamos com um total de 6 centímetros de altura a nossa peça. Agora, nós vamos começar a fazer a segunda parte do nosso sapatinho. Vou fazer uma correntinha, virar o trabalho e aqui no início da nossa carreira nós precisamos de 12 pontos baixos. Então, aqui já temos o primeiro, que é essa correntinha de subida que nós fizemos. Então, aqui já temos um, dois, três, quatro, cinco, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Então, ficamos aqui com 12 pontos baixos no início da nossa carreira. Agora, nós fazemos uma correntinha de subida, viramos o trabalho e vamos voltar fazendo ponto baixo em cima de cada ponto que temos de base, ficando novamente com 12 pontos. Já fizemos aqui duas carreiras com 12 pontos baixos. Nós precisamos fazer aqui 8 carreiras, tá? Então, nós já fizemos duas, sempre vamos fazer uma correntinha de subida, virar o trabalho e fazer aqui ponto baixo. Então, eu vou fazer essas 8 carreiras com 12 pontos baixos e eu já volto com vocês. Fiz aqui as 8 carreiras dessa parte do nosso trabalho. Agora, eu vou fazer uma correntinha e vou cortar o meu fio. Agora, eu vou fazer um nó aqui no meu fio que eu cortei. Dessa forma, esse lado já está pronto, né? Agora, nós vamos fazer o outro lado. Então, aqui, eu vou colocar dentro desse primeiro espaço que temos aqui a nossa agulha. Vou trazer o meu fio e aqui eu vou fazer um ponto baixo, dessa forma. E aqui, nós vamos fazer os 12 pontos baixos que fizemos do outro lado. Então, aqui já temos o primeiro, segundo, o terceiro, vamos fazer os 12 e eu já volto. Fizemos os 12 pontos baixos, fazemos uma correntinha, viramos o trabalho e continuamos fazendo ponto baixo em cima de cada ponto que temos de base. Dessa forma, vamos fazer as 8 carreiras para deixar os dois lados iguais. Vou fazer as minhas e já volto com vocês. Depois de fazer as 8 carreiras, nós vamos fazer uma correntinha e aqui já podemos cortar o nosso fio. Agora, nós vamos virar a nossa peça do lado avesso e vamos começar a nossa costura. E agora, nós vamos passar a nossa agulha sempre pegando dois pontos. Vou deixar aqui uma sobra de fio para que a gente possa arrematar depois. Continuamos fazendo a nossa costura da mesma forma. Vamos sempre pegar de dois em dois pontos, um ponto de cada lado. E vamos continuar fazendo dessa forma até o final aqui da carreira. Chegando aqui, nós vamos virar o nosso trabalho e continuar fazendo sempre um ponto de cada lado até chegarmos aqui. Vamos deixar aproximadamente 3 centímetros sem costurar. Aí, eu volto com vocês para fazermos juntos essa parte. Chegando aqui nessa parte, nós vamos passar a agulha fazendo um zigue-zague entre os pontos até chegar do outro lado.
Agora, nós vamos puxar esse fio até deixar bem fechado essa parte. Aqui, nós podemos dar um nó e cortar o nosso fio. Depois de finalizar a costura aqui da parte de baixo do nosso sapatinho, nós vamos fazer essa parte aqui do meio. Então, nós vamos passar a nossa agulha fazendo zigue-zague entre os pontos, até chegar do outro lado, na mesma altura onde nós começamos. Então, quando chegarmos aqui, eu volto com vocês. Depois de passar o fio aqui entre os pontos, temos agora essas duas pontas. Aqui, nós vamos puxar bem essas duas pontas e vamos amarrar bem essa parte para não se soltar. Vou dar dois nós, depois esconder o fio e cortá-lo. Agora, já podemos virar a peça do lado direito, adaptar ao pé da criança e também enfeitar, né, da forma que nós desejarmos. Então, aqui essa parte nós ajustamos bem. Aqui nós podemos dobrar. E podemos aqui colocar um enfeite, né? Uma pérola, ou então podemos colocar um pompom, podemos colocar, né, o que nós acharmos melhor. E aqui está o nosso sapatinho finalizado. Fica uma graça, muito bonito, também muito delicado. O ponto não é difícil de fazer. Aqui do lado, esse detalhe, né, dos pontos que nós dobramos, né, fica muito bonito. Eu coloquei essas pérolas aqui em cima só para dar um detalhe. Vocês podem colocar qualquer outro enfeite ou então deixar sem nada, que também vai ficar muito bonito. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho da notificação para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos que eu vou postando aqui para vocês com muito carinho. Muito obrigada pela atenção de todos, um beijo no coração, fiquem com Deus e até a próxima aula!